A Câmara de Vereadores de Cachoeiro abriu as portas para as mulheres numa ação do Outubro Rosa na cidade. Quem tem as informações é o Samuel de Fraga. Oi, Cláudio. Pois é, isso mesmo. A ação levou palestra para as convidadas e muita informação sobre a importância do diagnóstico precoce do câncer de mama. A professora Cíntia descobriu que tinha câncer de mama durante exames de rotina. A notícia veio como uma bomba na vida dela, mas estava em estágio inicial e ela fez o tratamento e conseguiu vencer a doença. O toque, né? Você está se tocando, né, para fazer, tentar ver se tem algo errado com o seu corpo logo na fase inicial. No meu caso, mesmo no toque, eu não conseguiria diagnosticar, então foi através da mamografia. Então, eu não estaria aqui hoje para contar essa história se não tivesse sido descoberto, que era extremamente agressivo e teria se espalhado. Então, a prevenção é realmente essencial. E por causa dessa vitória contra a doença, ela foi convidada a contar a sua história, levando estímulo e conscientização para que as mulheres fiquem atentas à prevenção. O câncer de mama é a doença mais comum em mulheres em todo o mundo e é raro em homens. E há índices significativos de 95% de chance de cura se a doença for descoberta no estágio inicial. Por isso, o diagnóstico precoce é tão importante. O Outubro Rosa não é apenas a gente colocar rosa e colorir as coisas de rosa. É sobre ações que a gente tem que fazer com a gente mesmo. E a principal ação que a gente informa a todas as mulheres é a realização da mamografia. O câncer de mama é o câncer mais frequente entre as mulheres. Infelizmente, ele mata muitas mulheres porque o diagnóstico não é feito na fase inicial. Então, o Outubro Rosa tem a ver com levar informação para todas as mulheres que o câncer de mama tem cura, mas precisa ser feito o diagnóstico na fase inicial. E para isso, façam mamografia. Prevenção. Essa foi a palavra do dia na Câmara Municipal de Vereadores de Cachoeiro de Itapemirim. Tudo que é importante, né? É principalmente saúde, a Câmara sempre engancha, né? Essas matérias que são de importância imensa para o nosso município. Acho que a gente tem que desmistificar que o câncer de mama não tem cura. Ele tem cura, mas o problema é que a gente não faz o diagnóstico na fase inicial. E a gente tem vários exemplos, como a gente vai ter hoje aqui, de mulheres que superaram o câncer. E essa troca de informação, as pessoas verem que outras pessoas conseguiram fazer o tratamento, que estão bem, motiva outras mulheres. Além do depoimento da professora, que chamou a atenção para o autoexame e também exames preventivos, as convidadas receberam informações sobre a doença que mais acomete mulheres em todo o mundo. Toda mulher, a partir dos 50 anos, deve fazer a mamografia e tem casos em que a gente tem que começar até antes. Então, converse com o seu médico e pergunte se você não é uma situação que tem que fazer antes dos 50 anos. Principalmente se você tem história familiar de câncer de mama, a faixa etária começa de fazer exame antes dos 50. Então, se informe e se cuide. A ideia de reunir as mulheres na Câmara de Vereadores para as palestras sobre o câncer de mama partiu do vereador Arildo Tomás. Minha irmã tem câncer, a gente tem essa luta com a minha irmã, é um aprendizado e a gente está tentando levar o próximo, que a gente precisa cuidar mais um do outro. Então esse é o desafio que a gente trouxe para a Câmara, trouxe a doutora Sabina, para a gente estar dialogando e buscando entendimento, que a gente possa abraçar essa causa, nos doar mais em prol do outro. A gente tem vários fatores que causam o atraso desse diagnóstico precoce, mas eu acho que o principal fator que a gente tem que combater é a falta de informação, porque se a pessoa tiver informação que ela precisa fazer, ela vai correr atrás. Então a gente está aqui para lembrar as mulheres que todos nós estamos aqui juntas, para que todas nós tenhamos acesso, no momento certo, à mamografia, para que a gente possa ficar curado do câncer de mama, caso a gente tenha. Pois é, né, Cláudio? Como a gente sempre fala aqui, né? A prevenção ainda é o melhor remédio. Bem, eu fico por aqui. Aquele começo de final de semana abençoado para você e para todos. E a gente se encontra na próxima edição. Valeu, Samuel. Bom final de semana. Obrigado pelos destaques.